em critérios muito diversos. Contactado esta manhã pela RTP, o presidente da Agência de Avaliação do Ensino Superior nega que a qualidade dos politécnicos seja pior do que a das universidades e diz que dos cursos chumbados até agora por falta de qualidade, 9 são de universidades e 6 de politécnicos. Também esta manhã, na Escola Superior de Educação de Coimbra, uma das mais prestigiadas do país, alunos e professores ficaram indignados com as declarações de Nuno Crato no telejornal da RTP. Mais do que os órgãos diretivos ou o corpo docente, as declarações de Nuno Crato parecem ter atingido em cheio os alunos das escolas superiores de educação. Acho que indigna qualquer estudante que esteja numa escola superior. E acho que também os que estão, por exemplo, na Universidade de Coimbra e nas universidades, também devem estar um bocadinho revoltados, porque conhecem, se não for mais através dos amigos que estão aqui, conhecem e de facto não tem lógica nenhuma. Aqui temos uma vertente muito mais prática do que na universidade, falo pelo meu curso, e acho que as citações deles são completamente absurdas. Para o diretor do estabelecimento de ensino, todas as licenciaturas têm a qualidade reconhecida e até agora nunca foram postas em causa. O esforço que as próprias escolas têm feito e que está salvaguardado, no caso, da formação docente com a obtenção dos graus académicos que eram necessários que os professores do ensino superior politécnico tivessem, portanto, não estão a ser, de facto, contemplados nesta apreciação do Sr. Ministro, que me parece, no mínimo, e utilizando uma expressão diplomática, no mínimo deselegante. O Emendo só vê, por isso, um objetivo nas palavras do Ministro da Educação. Eu não sou um político por natureza, portanto, mantenho até por uma questão de sanidade mental alguma distância em relação a esses meios, mas nós não nos podemos aliar do contexto onde estamos e, portanto, parece-me que há aqui também, eventualmente, uma tentativa até mais vasta de, associada numa lógica de beneficiar o privado em detrimento do público, eventualmente, de conseguir resolver um problema que é, de facto, um problema complicado em relação ao excesso de oferta face ao número de estudantes. O responsável formula, por isso, o convite a Nuno Crato e à sua equipa para que visitem as escolas superiores de educação e alterem a opinião sobre o ensino que é ali ministrado. Nesta entrevista na RTP...